de tudo que é nego torto, do viver e Sakamoto. Ela já foi namorada. O seu blog é dos errantes, esquerdistas delirantes. Essa gente mal amada pensa assim desde menina, nos debates da cantina. Combate a desigualdade. É a rainha de anarquistas, das freiras, das feministas, dos cotistas, diversidade. E também escreve a miúde pra petistas sem saúde e o PSOL que está por vir. Ela é um poço de bondade, mas na sua comunidade estão agora a repetir. Joga pedra na Eli, joga bosta na Eli. Ela merece apanhar e ninguém nunca mais curtir. Ela é uma condescendente, maldita.